Santo de Deus vai te ajudar nessa noite. E há dias que nós nos encontramos no Getsêmani, há dia que nós nos encontramos nos dias de angústia, mas a palavra do Senhor diz que desceu um anjo do céu para consolar Jesus. Deus manda dizer para alguém aqui nesta noite, Ele está enviando consolo para sua alma. Ele está enviando consolo para sua alma. Oh, enxugue essas lágrimas no rosto e tenha calma. Sabe por quê? Eu sei que essa luta logo vai passar. Está doendo, mas não vai querer parar. Não deixe a esperança em você morrer. Você precisa crer. Espere pelo amor de Deus. Vai passar, grupo de louvor adorando ao Senhor. Eu sei que essa luta logo está doendo, mas não vai querer parar. A esperança em você morrer, oh, você precisa crer. Vai chegar nessa noite, amadurece no chão da dúvida. Eu sinto a presença do Eterno aqui nesta noite. Você vai ter de volta, receba renovo de Deus. Só não se desespere. Vai passar. Aplauda Jesus bem forte nessa noite. Se é pra Ele, você pode aplaudir mais forte. Aleluia. Aleluia. Quantos já estão sentindo a presença de Deus? O Senhor já está falando na casa, você crê nisso? Grandes coisas o Senhor já está realizando em nosso meio, amém? Vamos louvar com alegria nessa noite.
Já esquentando, já? Nós estamos determinando que você vai passar pulando e dançando ainda na presença de Deus. Sabe por quê? Porque Ele é o teu Pai. E você pode todas as coisas naquele que te fortalece. Faça essa oração comigo nessa noite. Senhor, receba a nossa oração, Jesus. Receba a nossa adoração, ó Pai. Deseja, vai pedir. Deixa o céu. Vem, igreja. Diga, desce sobre a minha vida, Senhor. Deixa o céu. Deixa o céu descer. Hoje aqui. Deixa o céu descer.
Glória, o domínio, o poder. Eu não sei qual foi a forma que você chegou hoje aqui, mas de uma coisa eu tenho certeza: você vai sair daqui diferente, cheio de Deus, cheio da presença de Deus, do poder de Deus sobre a sua vida. Você toma posse nessa noite, porque o Senhor vai te renovar hoje aqui. Porque quem experimenta disso aqui, meu querido, da presença de Deus, não consegue viver em outro lugar, não consegue ficar sem a presença de Deus. É no carro ele clama pela presença, é na empresa ele chega clamando pela presença, é em casa ele está clamando pela presença, é na rua ele está dizendo: Espírito Santo, vem comigo, aleluia. E se você ainda não tem isso, o Senhor vai proporcionar experiências para você a partir de hoje, em nome de Jesus. Eu me rasgo por inteiro, faço tudo, mas vem. Você está dizendo: eu me rasgo por inteiro, faço tudo, mas vem, eu mergulho na mirra, mas peço que tua presença. Agora declare com autoridade: e se eu passar?
Quantos desejam ser renovados pelo Senhor? Então clame pela glória. Clame pela glória. Clame pela presença. Glória. Hoje nós estamos aqui. Vamos clamar. Vamos clamar. Glória. Nós desejamos, Senhor. Você sabe que existe um Deus que pode todas as coisas. E eu não me canso de dizer que há poder no nome de Jesus. Você pode dizer comigo: há poder no nome de Jesus? Diga: há poder no nome de Jesus. Aleluia. Só o nome. O nome de Jesus. Acima de todo poder, ei, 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 o
poder no seu nome, Jesus. Libertar. Sim, há poder no seu nome, Jesus. Eu creio. Libertar. Há poder. Comigo há poder no nome de Jesus. Aleluia. Nosso irmão Rodrigo prepara para vir aqui fazer a leitura. Aleluia. E está orando com a igreja. Pode ser. E logo após nós estaremos fazendo algo aqui que Deus colocou no meu coração. Nós vamos fazer um corredor aqui. Marcos, no capítulo 16, a partir do verso de número 17, salvo engano, vai dizer: eis que vos dou, estes sinais seguirão aos que creem, em meu nome expulsarão os demônios, falarão novas línguas, pegarão nas serpentes e se beberem alguma coisa mortífera, não lhes fará dano algum, e porão as mãos sobre os enfermos e sararão. Ação gerando reação. Eu coloco as mãos e quem vai fazer o milagre vai ser o Senhor. Então, após o nosso irmão Rodrigo fazer a leitura e orar, nós vamos estar recebendo a nossa pastora, que vai estar fazendo a intercessão, orando. E nós iremos descer, os demais obreiros, missionários que puderem me ajudar. Nós vamos estar aqui. Vai ser rápido, irmão. Vai ser só impor as mãos, é o que a Bíblia diz. E porão as mãos sobre os enfermos e os curarão. Então você que chegou enfermo aqui nesta noite vai entrar no corredor. Você que tem alguém na sua casa. Meu pai chegou ontem da cidade de Venceslau Braz, veio para um exame. E o médico deu uma notícia muito ruim para ele. E quando eu fui buscar eles lá no médico, ele estava assim um pouco triste, abatido. Porque a notícia, eu falei: e Jesus, o que que disse para o senhor? O médico lhe deu uma notícia, mas Jesus é o que vai dar a última palavra. E o médico disse: não tem mais o que fazer. E quando tudo falha, aí Jesus chega. Jesus é extraordinário. Enquanto nós vamos estar aqui, o Senhor vai estar visitando alguém lá da sua casa. Você crê nisso, crente? Aleluia, quarta-feira profética, irmãos. É quarta do milagre, quarta da libertação. Você que não dorme à noite, você que tem pesadelo, você que sabe, criança, até criança, irmão, sabia? Tem criança que às vezes não dorme à noite, os espíritos malignos vêm para tirar a paz até das crianças. Mas no nome de Jesus, expulsarão os demônios. E nós cantamos aqui: em seu nome, é no nome de Jesus. Nosso irmão Rodrigo fazendo a leitura e orando também a favor da igreja. A paz do Senhor, igreja, boa noite. A palavra que o Senhor colocou no meu coração é uma palavra simples, mas eu creio que ela falou comigo, também vai falar com vocês essa noite. Está em Provérbios 3, do 11 ao 12. Meu filho, não despreze a disciplina do Senhor, nem se magoe com a sua
repreensão, pois o Senhor disciplina quem ama, assim como o pai faz ao filho de que deseja o bem. Amém, irmãos? Essa palavra eu venho falar rapidinho para vocês, que é mais ou menos o que a gente está vivendo hoje, né? Pelo menos eu falo da minha parte. A gente está passando por certas situações que a gente não consegue compreender. Mas eu creio que a hora que o Eliel falou para mim vir e subir aqui, Deus dá essa palavra, é porque se a gente está passando por alguma coisa que a gente não compreende, é porque Ele ainda nos ama, né? E se Ele nos salvou, nos resgatou para estar aqui fazendo a obra dEle, que cada um possa estar fazendo o seu melhor, né? Da sua maneira. Amém? Vamos estar orando, então. Senhor Jesus, Pai querido, nós viemos nesse momento, Pai, colocar diante do Senhor, Pai, tudo que estamos passando, Pai, que o Senhor possa estar colocando a sua mão, Pai, sobre a nossa igreja, Pai, sobre esse culto de hoje, Pai, que cada pessoa, como ele é o mesmo, já falou aqui, Pai, que entraram aqui, não venham sair do mesmo jeito, Senhor, que o Senhor possa estar tocando, Pai, na vida de cada um, Pai, nós não sabemos o que eles têm passado ou o que estão passando, Pai, mas que o Senhor possa estar alcançando, Pai, a vida de cada um deles, Pai, e trazendo a vitória, trazendo a cura, trazendo o refrigério que eles precisam, Pai. Colocamos todos diante do Senhor, Pai, e pedimos, abençoe esse culto, continue usando a cada um que vai vir aqui em cima, Pai, pegar esse microfone e fazer menção da sua palavra, Pai, em nome de Jesus, amém. Glória a Deus. Vamos receber a nossa pastora, irmão. Já você vai sentar, mas vamos fazer aquilo que o Senhor está ordenando. Então, os irmãos que chegaram enfermo ou tem alguém da sua família, você vai entrar no corredor central. Nós vamos estar aqui diante do altar. Amém? Vamos estar impondo as mãos. Você vai passando e já vai tomando o seu assento. Amém? E os demais estejam nos ajudando na intercessão. Você que está tudo bem. Glória a Deus, quero saudar a todos que a paz do Senhor, amém, irmãos? Vamos fazer então o corredor, os irmãos que vão estar passando, nós vamos estar orando, e sabemos que o nosso Deus é um Deus poderoso. Quantos aqui já recebeu do Senhor um milagre? Quantos já tem algum testemunho de algo que Deus fez em seu favor? A palavra do Senhor nos diz assim: vinde a mim todos que estais cansados e sobrecarregados. Quando nós chegamos na presença de Deus cansado, sobrecarregado, enfermo, Ele é poderoso para tirar todo o jugo pesado e nos trazer um fardo leve. E nesta tarde, nesta noite, eu creio, Pai, em nome de Jesus, o Senhor, ó Deus, está adentrando, Senhor, em favor, meu Pai, dos lares, ó Deus, representados, Senhor, das famílias, ó Pai, representado agora, pode passar. Ó Deus, em nome de Jesus, Pai, entrando com providência, ó Deus, sobre cada família, Senhor Deus poderoso, em cada, meu Pai amado, em cada proposta, ó Deus amado, de oração agora, e que toda, meu Pai amado, toda a ferramenta, meu Pai, preparada, Senhor, quanto teus filhos, eles não irão prosperar, Senhor, coloca por terra agora, Pai, a enfermidade no sangue, a enfermidade no pulmão, Senhor, a enfermidade nos ossos, a enfermidade, Deus, que está alojada nesse corpo, vai perdendo as forças agora e vai saindo, vai saindo, vai saindo agora, saia toda a enfermidade maligna. Tua palavra diz, Senhor, que o Senhor levou sobre si as nossas dores, as nossas enfermidades, Senhor, e nós cremos, Pai, no poder da Sua palavra, ó Deus. E se tem alguém que também nos ouve, ó Pai, nas redes sociais, estão passando um momento de crise, ó Pai, na saúde, o Senhor ainda é o médico dos médicos, o Senhor ainda é Senhor, meu Pai, que opera milagre, e a Tua palavra, Senhor, ela é poderosa. Por isso que agora, Senhor, aonde, meu Pai, seus filhos, meu Pai, estão tocando, Senhor amado, pela fé, ó Deus, eu creio no milagre, Senhor, na confirmação do testemunho, Pai, que é no nome de Jesus, Pai, que é poderoso, Senhor, que haja, meu Deus, um culto de celebração, de glória, de graças ao Senhor, meu Pai, por todos os seus benefícios, pela tua bondade,
Senhor, é no nome de Jesus que todo mal vai saindo agora. Vai saindo agora toda a enfermidade. Vai saindo agora, vai saindo. Senhor, todo espírito opressor, todo espírito de depressão maligna, toda a ansiedade, Pai, a fobia, o pânico, a insônia. Ó Deus, todo o trabalho pago e feito para destruir vidas, Pai, vai colocando por terra agora. E a igreja vai orando comigo. Porque quando nós estamos orando, igreja, é um momento de guerra. É um momento de batalha. É um momento que a gente está orando. E sabemos que a oração ainda ela é a chave da vitória. Ainda nós entendemos que o Senhor opera quando tem um clamor, um verdadeiro propósito na presença do Senhor. Quem sabe nesta noite você entrou aqui desenganado pela medicina, mas no nome de Jesus nós cremos que vidas aqui vão começar a testemunhar pelo poder que há no nome do Senhor Jesus Cristo, Pai. É no nome de Jesus Cristo, ó Deus, que o Senhor venha de entrar agora, Pai, em cada, meu Pai amado, em cada corrente sanguínea, Senhor. Senhor, que tudo aquilo que o inimigo tem colocado sobre a vida, meu Pai, de cada pessoa, que caia por terra agora todo espírito de enfermidade, seja lançado por terra agora todos os demônios que tem tentado atuar, Senhor, dentro dos lares, ó Deus, trazendo guerras físicas e espirituais, que vai saindo pelo poder do nome do Senhor Jesus Cristo. Ó Deus, vai entrando com providência agora, vai entrando, meu Senhor, vai entrando. Tu és o nosso socorro, Pai, Tu és o nosso Deus forte, e a Tua palavra diz, Pai, que aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, que a sombra do Onipotente descansará, nós cremos, Pai, que os Teus filhos estão guardados debaixo das Tuas mãos poderosa, meu Pai. Entra agora, Senhor, com socorro. Entra agora, Senhor, com as Suas mãos poderosas, Pai. Entra, Senhor Jesus. Traz renovo do alto, meu Pai. Traz restauração, traz cura. Traz cura divina, Pai. Quem sabe, Deus, a cura, ela não é, meu Pai, no físico, mas é no espiritual. Quem sabe essa pessoa tem uma doença interna, Senhor, na sua alma, tem uma batalha grande na mente. Senhor, vai colocando o Teu bálsamo agora de cura, Senhor, em nome de Jesus, Pai, que todos agora possam ser tocados, possam ser alcançados, Pai, pelo poder que há no Teu sangue. Ó Deus, a Tua palavra diz, Pai, que nenhuma arma forjada contra Teus filhos prosperaria. E eu creio, Senhor, no poder da Sua palavra. Eu creio. Se você que já recebeu a oração puder colocar a mão na sua cabeça e orar um pouquinho pela sua vida, começa a representar a sua causa. Quem sabe uma das maiores doenças é na sua mente, é uma guerra espiritual. Começa a pedir para Ele, com o Espírito Santo, remove da sua vida todas as palavras lançadas, sejam quebradas, sejam desfeitas agora. Senhor, passa com as Tuas mãos poderosas, e que neste momento, Senhor Jesus, o Senhor venha chegar, ó Deus, em todos os lares, meu Pai, das famílias. Eu oro agora, Senhor, em favor, ó Deus amado, lá ali, Senhor, da vida da irmã Deise, Senhor, ó Deus, ali, ó Deus amado, a vida, meu Pai, da irmã Chayana, a vida da, meu Deus, a Eliette, ó Deus, a vida, meu Pai querido, dos Teus filhos que estão nos ouvindo, que as Suas mãos vai de encontro ali no Rio de Janeiro, ó Deus, em toda a minha família, que precisa de um milagre, Senhor, ali em Fortaleza, ali em Natal, ó Deus, que as Suas mãos vai de encontro agora, Senhor, ali em Itajaí, Senhor, já Jesus, alcançando cada vida, alcança, meu Senhor, coloca por terra. Eu quero que neste momento você faça uma oração de guerra. Calabria, calma, terra, céu e terra. Comece a clamar em favor, comece a clamar em favor daqueles pensamentos malignos que vêm na sua mente. Comece a repreender. Abra, calma, terra e súria. Coloca por terra, Senhor, todo pensamento.
espírito de morte. Se você puder colocar nesse momento, pegar a chave da sua casa, você que já orou pela sua cabecinha, pela sua família, pelos teus filhos, pega a chave da sua casa, nós vamos apresentar a Deus. Eu quero que você tenha a convicção que aonde você mora, para Larry Cherries, é o lugar que Deus preparou para você ir lá de ter paz. Todo espírito de perturbação há de sair no meio da sua família. Senhor, todos os lares representados agora. A chave, meu Deus, da casa própria, Senhor, aqueles que ainda pagam aluguel, aqueles que estão representando a sua empresa, Senhor. E neste momento a bondade, a mão do Senhor esteja estendida. Ó Deus, em favor também do meu lar, Pai, do meu esposo, pastor dessa casa, meu filho, e todo o ministério Rocha Eterna, Pai, nós colocamos debaixo das suas mãos, ó Pai, em nome de Jesus. Diga comigo assim: a vitória, ela é nossa, pelo sangue de Jesus. Dá uma salva de palmas pro Senhor, pode se assentar. Glória a Deus, Deus abençoe a vida da nossa pastora. Creia no seu milagre, irmão. Deus é o Deus que muda situações, muda diagnóstico, para a honra e a glória do nome do Senhor Jesus Cristo. E eu creio, irmão, no poder da oração, eu creio na imposição de mãos. Eu sou um milagre desde que nasci. Aleluia. Então por isso que a gente crê, porque a gente vive esses milagres da parte de Deus. Nosso irmão William está com a oportunidade para concluir o testemunho que ele já vinha dando. Quarta passada, nós acabamos atropelando um pouquinho por causa do horário, tinha músico de fora também, mas hoje ele vai estar finalizando, já em sequência estaremos já orando também pelo propósito da nossa campanha. Meus irmãos, a paz do Senhor Jesus, amém. Então, terminando o testemunho, né, daquilo que Deus fez e ainda vai fazer muito mais, né, de tudo aquilo que nós pedimos ou pensamos, porque entendemos que os propósitos do Senhor são muito maiores do que os nossos, amém? Mas eu tenho que terminar, né, e concluir, e passar a falar para os irmãos, para edificar a fé dos irmãos, daquilo que Deus tem feito na minha vida, amém? Então, conforme eu falei na última vez que estive aqui, que Deus levantou pessoas, né, a gente comprou o terreno, Deus mandou pessoas, a gente levantou a casa, né, cada um Deus foi levantando, ganhamos tudo, desde a parte de construção, parte de telhado, a parte de reboco, a parte de massar tudo a casa, também a parte da pintura, ganhamos tinta para pintar a casa, e tudo, Deus preparou tudo, Ele levantou as pessoas, né, Ele falou assim, o que Ele não desse condição para nós, para mim comprar, Ele ia levantar as pessoas, para que o projeto dEle se concluísse na nossa vida, e pelo que eu falei da última vez, foi mais de 30 pessoas dentro deste projeto, coloquei todos os nomes, levamos para o monte, estamos orando por todas essas pessoas que Deus levantou, né, para poder estar ajudando. E aí tem a cereja do bolo, né, pastor Eliel? Aí a gente concluiu essa parte da casa e nós não tínhamos nada para pôr dentro da casa, questão móveis. Aí eu ia pegar algumas coisinhas da casa onde nós estávamos, Deus falou assim, eu não quero que você leve nada de lá. Eu não quero que você coloque nada velho lá. Velho é só o teu passado para você usar de testemunho para edificação de uma vida. Eu vou te dar tudo novo. Eu falei que vou te dar tudo novo. O que eu não te der, eu vou te dar condição e você vai ter. E Deus é glorioso e quando Ele fala, Ele cumpre e cumpre com excelência, né? Aí nós aqui participando, né, com Eliel nas quartas proféticas, estamos aí com ele também desde o começo, né? E o Eliel sempre vem falando para que, se você tem um sonho, se você quer alcançar um objetivo, para você pegar, eu quero ter um carro, vai na loja, tira a foto, faz o test drive ali, tudo certinho, né? Em questão da nossa casa, nós tínhamos um sonho de ter a parte da cozinha, né? Era o nosso sonho, nós não tínhamos nada, nada, nada. E ele falou, faz o projeto, e nós fomos, mas fizemos aquele projeto, o Eliel viu, né?
o projeto, tudo, como é que fala? Planejado, tudo certinho, com todos os móveis, torre quente, geladeira, tudo é o sonho de todo mundo, de qualquer um, né? E ele falou, coloque diante de Deus, faça o projeto, e nós fizemos o projeto, cheguei aqui no altar, falei, Senhor, o Senhor pediu, está aqui. O Senhor falou que o que era para mim fazer, é para mim fazer, o que é para o Senhor vai fazer. Então está aqui, né? Entramos nos propósitos ao qual Deus tem colocado no coração do servo de Deus, né? E falei, Senhor, está aqui, o que estava ao meu alcance fazer, eu não tenho condição nenhuma, mas o Senhor é poderoso para fazer. Estou em casa, à noite, né, tinha acontecido uma situação, estava triste, com um amigo, tinha perdido um amigo que faleceu e tal, e daí, de repente o telefone toca, o telefone tocou e perguntou assim, já tá indo se mudar para sua casa? Eu falei, estou quase. Ele falou, o que você está precisando lá? Eu falei, estou precisando de tudo. Ali não tem nada, nós íamos pela festa, íamos esticar uma coberta no chão e ia dormir ali. Eu falei, não, daí eu fiquei com vergonha, ele falou, mas pode pedir o que você quiser. E eu fiquei com vergonha assim, fiquei meio sem jeito, daí ele repetiu de novo, pode pedir o que você quiser. Eu falei, ah, agora é o que eu queria escutar. Aí, falei, olha, não é nem por mim, mas é um sonho, não só meu, mas também um sonho da minha esposa, que é ter a cozinha, uma casa sem cozinha, né? Falei, já tenho o projeto. Ele falou assim, então faça 3 orçamentos e pode mandar aqui que eu vou te abençoar com a cozinha toda. Amém? Amém? Glória a Deus. Aleluias. Glórias ao Senhor. E o engraçado que essa cozinha, aí depois um chegou e falou, eu vou te dar um cooktop. O outro chegou e falou, eu vou te dar a coifa. Tudo que você tinha orado, que você falou assim, escolha melhor, o melhor, coifa, torneira gourmet, tudo que você possa pensar do bom e do melhor, tudo que tem de melhor, Deus honrou, foi levantando pessoas, falou, ah, vou te dar isso, outro eu vou te dar aquilo, eu vou te dar tudo, a cozinha inteira está lá, para a honra e para a glória do nome do Senhor, né? E Deus é tão exagerado, né, que não foi só, ele ouviu lá. Nós, na outra casa que a gente dormia, nossa cama era uma, não era uma cama, era uma canoa. É, talvez, eu quero profetizar uma cama boa na sua vida aí também, amém? Receba, que dormia aqui, de repente os dois estavam no meio, assim. Eu estava trabalhando, bem no dia do meu aniversário, uma pessoa me liga, onde você está? Falei, estou aqui em tal lugar, falei, estou trabalhando, vou ficar aqui mais umas 2 horas, então espera aí que eu estou chegando. Chegou lá e essa pessoa veio, não vou citar nomes, né? Chegou e falou bem assim, eu estava em casa e Deus falou comigo que era para mim vir aqui. Primeiro, para me agradecer pelo que você fez por mim. Pelo que você fez por mim, ninguém faria o que você fez por mim. Né? Ele estava passando uma certa situação e a gente simplesmente só estendeu as mãos para ajudar, assim como qualquer outra pessoa. E ele falou, eu queria ser grato e quero fazer algo com você, para você agora. Quero que você vá comigo agora lá na loja e escolha a melhor cama para você. Quero que você vá lá na loja comigo. Eu falei, mas tem que ser agora? Ele falou, agora. Eu falei, não dá para ser amanhã? Que daí eu quero levar a minha esposa lá. E pra gente... Ele falou, então tá, amanhã tá o horário, quero vocês lá na loja. Eu falei, qual loja que é? Na loja Cielo. Não sabia que era chique o negócio lá, ele... Amém, fomos, né? Ali agradeci ele. Mas ele veio ali para me dar um abraço, né? Para me desejar o feliz aniversário e ser grato pelo aquilo que, né, a gente faz na vida do irmão. E nós fomos lá. E ele tinha falado para mim, eu quero que você escolha a melhor cama. Isso, ele falou bem assim, ele olhou dentro dos meus olhos e falou assim, escolha bem, escolha a melhor cama. Aí eu cheguei com a minha esposa na loja, ele não tinha chegado, nós fomos dando uma olhada lá, tal, já fui... Sentei num sofazão lá, ele, ó, bacana, falou, esse aí é o top de linha, esse é o que tá vendendo. Falei, então, em nome de Jesus, eu vou vir buscar esse sofá aqui. Aí o cara me olhou assim, com os olhos, assim, falou, que igreja que é? Eu falei, eu sou assembleia. Eu falei, e você, que igreja que você é? Daí ele falou o nome da congregação, eu falei, eu vou vir buscar esse sofá aqui, pode separar pra mim. Aí ele chegou e nós fomos ver as camas ali, quando eu bati o olho lá no canto, estava lá, o sonho. É aquela camona grande, que é o sonho de todos. A maior que você possa pensar, a maior.
E aí ele chegou assim, tudo, e aí, já escolheu? Aí eu cocei a cabeça assim, falei, meu Deus, como é que eu vou falar para ele que é aquela lá do canto? Eu falei, já escolheu? Falei, pode ser aquela lá do canto? Certeza? E era meu sonho ter uma cama daquela, né? E ele falou, aquela lá do canto? Falei, aquela mesmo. Tem essa e tem essa, qual que você quer levar? Falei, não pode ser essa aqui. Ele falou, você tem cabeceira lá? Falei, nem travesseira não tem. Ele perguntou se eu tinha cabeceira da cama. Falei, mas nem travesseira, não tenho nada, não tenho nada. Ele falou, então pode escolher uma cabeceira que eu vou te dar a cama completa. Aí ele falou pro vendedor, falou, eu quero, pode escolher a cabeceira, é essa cama mesmo? Então é essa aqui que você, é aquela king, né, aquela grandona. É, a maior que você possa pensar que tem aí. Ele falou, escolhe a cabeceira também, e já falou pro cara, eu quero que você dê dois travesseiros para ele, eu quero que você dê isso, isso, isso e aquilo. O cara não tem, não quero saber. Se vira aí, arruma e traz para ele, que eu já tô indo passar o cartão. Desse jeito, irmãos. Deus preparou a cama para minha filha, Deus preparou tudo, tudo que você possa pensar. Né? Tudo que você possa pensar, Deus me deu uma grande TV também, aquele sofá que eu profetizei, eu fui buscar ele também. Deus honrou tudo, porque Ele é fiel. Amém, meus queridos? Então Deus faz, quando Ele promete, Ele cumpre. Mas lembre, é no tempo dEle. É do jeito dEle, não é da forma que nós queremos. E Deus honra, e Deus tem compromisso com quem tem compromisso com as coisas de Deus. Por isso que eu sempre coloquei ali, Mateus 6:33. Priorize primeiro o reino do céu. As coisas de Deus, e Deus vai se encarregar de cuidar das suas coisas, daquilo que você precisa e necessita. Eu não mereço nada, mas a grande bondade e misericórdia do Senhor nos alcançou. Então, quando os servos de Deus estão aqui, quando Ele fala do propósito, né, faça com fé, tudo que você for fazer, faça com fé e creia que o Senhor, Ele honra. Então, o Senhor honrou tudo, tudo, cama, tudo, é coisa sobrenatural, é coisa... Não tem como explicar o que Deus fez. A casa está lá, nós estamos morando. Nós tínhamos algo que era antes do Natal, já está lá. A gente inaugurou, o Eliel esteve lá, ele viu com os próprios olhos. Ainda temos que fazer algumas coisinhas a parte de fora, mas isso aí, importante, já está concluído para a honra e glória do Senhor. Amém? Quero agradecer aí, em nome de Jesus. Glória a Deus. Pega o teu malote, irmão. Sua vitória vai chegar de carro forte. Você crê ou não? Eu lembro que um dia eu falei para a mãe Alessandra. Falei, mãe Alessandra, já fez o projeto? É, não, ainda não, mas... Falei, vai fazer o projeto. Faz lá do jeito que você imagina. E aí, na oração, eu fui orando, irmãos. Senhor, aquela coifa abençoada, porque depurador já é de coisa antiga, né, irmão? Agora o misterinho é aquela coifa bonita lá. Só estamos esperando para ir lá agora estrear, né, irmãos? Aleluia, sentar no sofazão abençoado, lá enquanto a irmã Alessandra prepara o misterinho. Oh glória, aleluia, isso é bom, irmãos. Eu também, aleluia. Deus é bom, irmãos, e quarta-feira profética é isso, irmãos. Aquilo que eu sempre tenho que falar desde o começo, né? Não é um culto para arrancar dinheiro de ninguém, irmãos. Se tem uma coisa que eu tenho vergonha, irmão, vai ser muito raro você ver eu chegar para alguém, irmãos, para pedir dinheiro, para fazer alguma coisa, não. Mas para a obra de Deus, eu não tenho medo. E qual que é o desejo? É de ver essas coisas acontecerem, irmãos. Não estou pregando aqui prosperidade para nós se agarrar aqui e tudo para o inferno, por causa de prosperidade. Não, nós vamos ser prósperos, mas cheios de Deus. Eu estive num culto, há uns dias atrás, um culto só para empresários. 6:30 da manhã começava o culto, irmãos. E nós fomos lá participar, e após o término do culto, né, tinha um pastor lá amigo e um outro rapaz que esteve aqui na igreja trazendo um pregador. E aí ele sentado na mesa conversando com outro empresário, cada um do seu segmento. E aí ele falando, irmãos, o que é que ele faz? Ele falou, a minha empresa é para a glória de Deus. Você vê o que é você fazer alguma coisa para alguém? Se ele tivesse não feito o que essa pessoa precisava, quando precisou, ele não estivesse estendido as mãos? Você viu quem que Deus foi usar
para ser grato pela vida dele. Então, vindo a sua mão para fazer, faça. E não estou falando só em dinheiro, irmão, estou falando de orar pela vida de alguém. Que às vezes tem oração que o dinheiro, você pode dar todo o dinheiro que você tem, não vai conseguir resolver o problema da pessoa. Mas uma oração de 1, 2 minutos que você fizer, Deus pode mover o céu e mudar a história desta pessoa. Então, quando falamos, não estamos falando só de dinheiro, estamos falando de orar, sabe, de ter um tempo com alguém. Às vezes a pessoa precisa só de uma conversa, irmãos. Às vezes a pessoa pode, você pode chegar ali e dizer, ó, vou transferir 1 milhão para a sua conta. Não vai resolver, a pessoa vai continuar do jeito que está. Mas se você chegar ali e sentar 5 minutos e dizer, eu estou aqui para conversar, então tira um tempo para alguém, para abençoar a vida de alguém. Manda uma mensagem, ah, não dá para ir, manda uma mensagem. Digo, ó, estou orando por você. E você vê que Deus vai cuidando, irmãos, desses detalhes, né? Então a quarta-feira é isso, irmão, ver Deus abençoar a sua vida, você ser feliz. E o que nós conversávamos, escutava esse rapaz conversando e falou, olha, toda a venda que eu faço, ele tem uma loja de carros, e ele fez um propósito, que todo carro que ele vende, ele separa, ele é dizimista, ele é ofertante, mas ele fez algo a mais, e ele disse que toda a venda que ele faz, ele separa uma cesta básica. Ele falou, para abençoar a vida de alguém. Então ele fecha o mês, pega a quantidade de carro que vendeu, vai lá e compra as cestas básicas. A loja dele é pequena, irmãos, não é uma loja gigante de carro, não. E ele falou, pastor, tem mês que às vezes eu vendo 200 carros. E eu vou separo cada coisa. Então, qual que é o problema? O problema é que tem gente que recebe a bênção e a bênção vira maldição para a vida dele. Não, você tem que transformar cada dia mais o que Deus vai fazer na sua história em bênção. O que você vai fazer? Tem um menino aqui que, acho que não está aqui hoje, nosso irmão Eduardo, ele queria trocar de carro. E ele falou o quê? Ele falou que era um carro maior para eu poder levar mais pessoas para a igreja. Porque quando chegar no céu, Deus não vai perguntar qual foi o carro que você andou. Se você andou de Brasília, de Fusca. Meu primeiro carro foi um Monza 90, irmão. De tanta inveja do Satanás que em 23 dias me roubaram. Uma moça que trabalhava comigo falou, nossa, esse rapaz é louco, comprou um Monza, carro velho. Mas foi o que Deus preparou para começar. Para quem não tinha carro, irmão, para quem andava de ônibus para baixo e para cima, o Monza 90, irmão, já estava bom. Mas de 23 dias foi roubado. E aí o que ele falou? A minha preocupação era o quê? Eu vou comprar um carro maior para mim poder levar mais pessoas para a igreja. Então quando chegar lá no céu, Deus vai me dar, você andou do quê? Ah, Senhor, eu andei com a BMW. Beleza, quantas pessoas você usou a tua BMW para levar alguém para a igreja? Ah, não levei ninguém. Você está entendendo? Então esse é o propósito. A tua empresa, você quer que a tua empresa cresça, mas vai ser para quê? Só para dizer que a tua empresa cresceu ou porque para o nome do Senhor ser glorificado? Para você usar a sua empresa para abençoar a vida de alguém. Você está entendendo? A sua casa, eu quero uma casa, como morava na casa 3x3, 3x3, né? 3x3, aí Deus deu uma casa de 111 metros quadrados. E o que ele fez, irmão? Quando terminou a casa, chamou todo mundo, fez um culto de ação de graça lá. Chamou todo mundo, fez um culto. Levantou um culto lá para adoração do nome do Senhor Jesus Cristo. Então, tem vezes que bênçãos não acontecem na nossa vida, porque às vezes o propósito nosso é para quê? Ah, eu vou comprar aquele carro só para me humilhar o meu vizinho. Jesus vai ser glorificado nisso? Não vai ser. Mas agora você fala, não, Deus, eu quero. É pecado andar de BMW? Não, irmãos. É pecado andar de Audi? Não. É bom. Mas o que você vai fazer com o seu carro? Vai ser para glorificar o nome do Senhor Jesus Cristo? Então as coisas vão desgastar. Começa a fazer isso. Por exemplo, tem algum advogado aqui? Temos um advogado. Então, por exemplo, vou dar um exemplo. Não estou falando que eu... Por exemplo, depende do trabalho, estudou, fez faculdade, deu trabalho para concluir, para passar na OAB depois. Mas não, escolha uma causa para julgar alguém que não tem condições de pagar, por exemplo. E o que Deus vai desencadear? Um exemplo, né? Não estou dizendo para o irmão, só um exemplo. Há um dentista, tem algum dentista aqui? Não tem ninguém? Tem alguém que vai se formar? Tem alguém aí ou não? Se tiver, os meus dentinhos estão precisando dar um trato, irmão. Aleluia, já estou profetizando.
mas tipo, vai separar um dia, vai escolher alguém que não tem condição nenhuma. Pega um dia, alguém na rua, e diz: hoje você vai almoçar comigo. Vai lá e paga um almoço para alguém. Você vai ver que quantas bênçãos, irmão, vai começar, porque tudo na nossa vida é para o nome de Jesus ser glorificado, irmãos. Agora, se a gente pegar as coisas só para o nosso próprio umbigo, às vezes a gente vai ficar limitado. Mas quando você ampliar a tua visão e tudo que você for fazer para o reino, para o nome de Jesus ser glorificado, você vai ver que o que Deus vai fazer. E quanto mais você fizer, mais Deus vai fazer por você. A Bíblia diz que o Senhor será generoso com aquele que é generoso. E ninguém, mano, vai vencer Deus no dar. Ninguém vai vencer Deus no dar. Aquele mês, você para lá, dá uma olhada no funcionário, trabalhou o mês inteiro, fez alguma coisa diferente, alguém já comentou sobre isso. Chegou no dia do pagamento, ele falou: isso aqui eu vou fazer uma coisinha a mais para você. Aquilo, irmão, vai gerar uma situação para a pessoa, e no reino de Deus vai desencadear também tantas bênçãos. Então, o que é que nós vamos fazer quando Deus nos abençoar? Estejamos em pé. Amém? Nós vamos estar orando pelo nosso propósito. Não sou eu que vou pregar hoje, está aí o cantor, pastor, pregador, missionário. Vai ser bênção de Deus. Quarta-feira passada nós fizemos um propósito no valor de R$25, e uma irmã não fez o propósito com fé, irmãos, e disse: eu vou pegar pela fé o propósito dos 25. Lançou a semente de R$25. Na mesma semana, Deus preparou dois contratos que totalizaram R$3.000. Alguém vence Deus não dá, irmãos? Deu 25 num dia, dali uns dias depois deu 3. Divide 3 por 25 aí, quantos por cento vai dar? Até algum matemático bom aí? Que eu tô chegando nos 40, irmão, já a memória não... Pega na calculadora aí, faz aí. 3 mil dividido por 25, vai, Zâmbia, você que é chique, já tá com a calculadora engatilhada aí. Faz um cálculo só para você ver quem é que vence. Deus nos dá, não tem como vencer. Então, por isso que tudo que você investe no reino de Deus, o Senhor transforma. 3 mil dividido por 25, irmão, igual a 120. 120 vezes a mais Deus fez pela vida de alguém. E ele não falou, irmão, sabe quanto custou a cama lá e os apetrechos? Fala, quanto, pastor? Senão eu não falo. Quanto? Quanto você acha que foi, irmão? Essa cama com cabeceira, com... Só falta ligar na tomada e dar um streamlink, irmão, para fazer massagem ainda. Pede aquela também, Deus dá. Custou em torno de R$10.000, irmãos. Olha só. A cozinha toda em torno de R$13.000 a R$14.000. Quem é que faz essas coisas? Você está entendendo, irmão? Pede coisa grande. Vai lá, sonha. Agora você quer sair do aluguel, mas nem procura a casa, não procura nenhum apartamento. Aí Deus vai falar: meu filho, tem que jogar a casa em cima da tua cabeça. Não, vai lá e diz: Senhor, esse aqui é o meu sonho. Esse aqui é o meu projeto. Desenha. Pede a Deus. E traz para quarta-feira profética, que nós vamos orar. E Deus, irmãos, é que vai fazer. Nós somos simplesmente o canal de bênção de Deus, que Deus escolheu para estar aqui, mas quem vai fazer é Ele. Então pegue na sua mão, vamos fazer um propósito, 25 hoje de novo, amém? Pegue na sua mão, se você quiser fazer mais, deixa Deus te usar, mas vamos fazer, pega aí. R$25 não muda a sua história, mas não compra nada, mas através da semente Deus pode transformar aí e fazer uma coisa extraordinária. Você que vai dizimar, pega aí também o envelope do dízimo. Você que vai ofertar, pegue, lance a sua semente. Ah, não tenho nada hoje. Pega o envelope, Deus vai preparar para você trazer na próxima quarta-feira. Porque Deus é um Deus que prepara todas as coisas. Aleluia. Tem uma menininha aqui, irmão, que veio aqui e pediu. Cadê a foi da escolinha, né? Ela chegou aqui e orou, está na quarta-feira profeta. Filha, né? Filha da irmã Alice. Veio aqui e pediu: Senhor Deus, eu quero um All-Star. Aí a hora que chegamos aqui, irmão, 6 e pouco, ela já estava aqui, já estava orando ali, agradecendo. Falou: a glória de Deus está de All Star. Viu, filhos? Pede aí para o pai, para a mãe.
Aleluia. Vem para quarta-feira profética, que Deus vai tocar no coração da mãe, do pai aí para abençoar. O Rosinei está falando para pedir um sapato igual da Débora, da Jaque, irmãos. Até eu estava quase querendo, irmão, vir de All Star para ficar mais chique. Oh, glória, vou pedir um All Star também. Oh, glória. Vamos orar, consagrar a Deus nossos dízimos, as ofertas. Pegue na sua mão seu propósito. E Deus é o Deus poderoso que vai abençoar a tua vida e já iremos ouvir a palavra do Senhor. Querido e eterno Deus, nós oramos, Pai, nesta hora, Senhor, os teus filhos, Senhor Deus, vão lançar uma semente no teu reino. Vão lançar, ó Deus, uma semente na tua obra. Senhor Deus, e que essa semente, Senhor, não é apenas dinheiro, mas é uma semente. E toda semente plantada, por mais que não vemos, mas ela vai crescer, vai germinar, vai crescer e vai dar frutos. Senhor Deus, abençoa a vida dos dizimistas, dos ofertantes da tua casa. Senhor Deus, o Senhor não precisa de dinheiro, mas a tua obra, enquanto viver aqui na terra, precisa. Ó Deus, abençoa, Pai, esta empresa. Abençoa, Pai, esse irmão que trabalha com vendas. Senhor Deus, e já estamos na metade do mês e ele não conseguiu, Senhor Deus, efetuar aí as vendas ainda que precisava. Mas Senhor, nós cremos, Senhor, que o Senhor vai abrir as comportas dos céus. Onde nós aprendemos que o Senhor também é um Deus que quando não abre porta, o Senhor também abre uma janela. Mas que o Senhor vai abençoar, o Senhor vai abençoar. Senhor, esse contrato vai sair, essa porta de emprego vai ser aberta, esse contrato vai ser fechado, essa aposentadoria, essa causa na justiça. Ó Deus, Todo Poderoso, Tu és o Deus que abre as comportas dos céus para abençoar. Senhor Deus, não é o valor, mas é a intenção do coração. Apóstolo Paulo escreveu dizendo, se alguém vai Senhor, dá que dê com alegria, que oferte com alegria. Ó Deus, então a Tua igreja, Senhor, está fazendo um propósito para abençoar a Tua obra, abençoar o Teu reino. Então, ó Deus, que eu te peço nesta noite, honra, Senhor, o propósito, assim como o Senhor fez na vida do irmão William, na vida, Senhor Deus, até no pai da doutora Isabel, na vida da criança, até mesmo que pediu, Senhor Deus, um simples tênis. Mas o Senhor é um pai bondoso, que diz a tua palavra que nós, sendo maus, sabemos dar boas coisas aos nossos filhos. Imagine o Senhor, Criador dos céus e da terra. Abençoa, Pai, de uma forma extraordinária a vida de cada um nesta noite, aquele que não tem nada, Senhor Deus, mas veio oferecer a tua gratidão, a sua adoração, recebe nesta noite também. Nós assim oramos e profetizamos no nome de Jesus, amém? Tome o seu assento, ofertando com alegria enquanto o nosso grupo de louvor adora ao Senhor. Sei que estás aqui. Posso sentir o seu calor. Vem me envolver, me constranger com seu amor. Filho de Davi, tem compaixão de mim, toca nos meus olhos, faz as escamas caírem. Filho de Davi, tem compaixão de mim. Pois eu quero te ver. Sei que estás aqui. Posso sentir o seu calor. Vem
me envolver. Me constranger com seu amor. Eu sei que estás aqui. Posso sentir o seu calor. Vem me envolver. Me constranger com seu amor. Filho de Davi, tenha compaixão de mim. Toque nos meus olhos, faz as escamas caírem. Filho de Davi, eu quero te ver, te ver. Quero te ver, te ver. Pois eu quero te ver. Pois eu quero te ver. Toca nos meus olhos. Pois eu quero te ver. Que Deus abençoe poderosamente a vida dos irmãos que assim ofertaram, dizimaram, e você também que não pôde, que o eterno Deus te abençoe da mesma maneira, amém? Queridos, com alegria queremos conhecer os irmãos que cooperam conosco pela primeira, pela segunda vez. Dê um sinal com a sua mão para que possamos dar uma saudação de bem-vindo. Temos aqui um casal, amém? Temos ali mais uma jovem. Ah, não, você já é das nossas. Ô, glória! Quem mais coopera conosco? Temos mais ali um jovem. Fica com a mãozinha levantada, vocês vão receber aí um cheque para vocês preencher aí. Ô, glória! Já vem até com a caneta de presente. Amém? Temos mais alguém que está cooperando conosco pela primeira ou pela segunda vez? E essa saudação já é extensiva também. Pastor Ailton Veiga, já é nosso, né? Pastor Ailton Veiga é uma bênção de Deus. E sempre que dá, né, irmão? Seu homem é concorrido agora, virou pastor, tá só, irmãos. Tá chique demais. Amém? E ele vai ser o ministro de Deus nessa noite. Então vamos dar uma saudação? Calma que é no três. Um, dois, três. Sejam... Meu Deus, irmão, não tomou nem café para vir no culto. Meu Deus do céu. Vamos de novo. Um, dois, três. Sejam visitantes, seja bem-vindo. Sua presença é um prazer. Com Jesus nós vamos dizendo. Nossa igreja ama você. E Deus, Deus te ama e eu te amo e assim nós vamos viver. Deus te ama e eu te amo e assim nós vamos viver. Amém, Jesus. Deus abençoe. Seja muito bem-vindo. Pastor Ailton Veiga está com a oportunidade. Deus abençoe. Pastor Francisco, irmã Valdelice, vieram lá de Colômbia, atravessaram a cidade para vir. Amém. Deus abençoe. Sejam bem-vindos também em nome de Jesus. A paz do Senhor, igreja.
Amém. Pegue a sua Bíblia nas suas mãos, por gentileza, sentados mesmos. Abra ela no livro de 1 Samuel, capítulo 16. Eu quero louvar a Deus em poder estar aqui novamente, né? Eu disse a última vez que estive aqui, acho que foi dia 22 de dezembro. Eu disse que se eu voltasse mais uma vez, eu ia trazer a carta de oração. Tá ali. Ô, glória! Quero louvar a Deus por essa igreja maravilhosa, que eu amo tanto, irmãos. Deus abençoe os meus amigos, né, a pastora Lucimar, a Manete, que benção. Eu vi a Nete hoje, assisti todo o seu culto à tarde. Que benção, foi forte demais, hein? Você parecia maior no vídeo. Ah, está descalça. Tá certo, está tudo resolvido. A Nete é uma benção, uma mãezona pra gente. Deus abençoe, Elisângela mandou um abraço, né? O Eliel, a Débora, a Jaqueline, Deus abençoe. Cara, pregar e cantar perto desse povo aí não é fácil, não. Eu tô tudo rouco ainda, né? Eu tô 30 dias com as minhas cordas vocais com problema. Tem um exame sexta-feira, ore por mim, né? Mas eu ainda canto, aleluia. E eu hoje é o meu dia de descanso, né? Segunda e terça, mas eu vim aqui porque eu amo vocês, né? Essa igreja tá famosa. Essa igreja está conhecida no mundo inteiro, irmãos. Cara, onde eu vou? Tu conhece a Rocha Eterna? Conheço. Conhece aquele povo? Conheço. É morto? Vamos ver se é morto. Dá uma glória a Deus. É pentecostal. Aleluia! Deus é bom e o diabo não vale nada. Pra te adorar, Senhor. Vamos cantar? Uou! Te dá. Adore a Deus por essa noite, crente. É adorando que se recebe. Quero me prostrar, vou me der aos teus pés, Senhor. O meu vaso já, quando sucer o vaso aqui para ser quebrado aos pés do Senhor. Sou pequeno e tão falho. Não mereço seu amor. Mas eu sei que mesmo o Senhor cuida de mim. O tão pobre pecado. Quando sou lavado pelo sangue, quando sou lavado pelo sangue. Purificas minha, há poder no sangue. Com seu sangue remido, me ajude a ser. Eu quero. Só quem quer, levanta a mão direita assim. Só quem quer, levanta a mão direita. Então já começa a treinar. Pra te adorar. Adore, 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 adore. Te dar o meu. Recalabaço, ricatarabagaça. Quero me prover aos teus pés, Senhor. O meu vaso de alabastro. Sinta ele aí. Quero te oferecer. Me humilha aos seus pés, porque santo tu és. O melhor coral do sul do país está aqui pra te adorar. Amonagandarabakalassé. See.
está aberto aqui. Quero. Não precisa de cantor famoso. Não precisa. Os verdadeiros adoradores estão aqui. Isso, se derrama os pés dele. O meu vaso de alabastro. Então joga, joga a mão pra cima. Joga, joga, joga pra adorar. Pra adorar, pra adorar. Pra adorar. Sinta, sinta. Quero. Oh, meu Deus, desceu, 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 desceu. Receba, receba, receba. Levanta a mão direita ao céu. Ainda que pra te servir, Jesus, eu tenha que chorar. Te servirei, porque comigo estarás. Sofrer contigo é bem melhor. Perdoa-me, perdoa, porque às vezes não consigo nem falar. Que coisa linda que Deus está fazendo aqui. Logo as lágrimas meus olhos vêm molhar, como um sinal que é doença. Se Jesus está aqui, joga a mão para cima. Eu chorar, vou me que até aqui tua mão me sustentou. Digo a minha alma, espera em Deus, pois ainda. Então levante a mão assim. Eu louvarei. Eu, cadê os adoradores que entraram pra louvar? Quando eu chorar, vou me lembrar que até pecar, meu Deus, digo a minha alma, pois ainda louco. Eu estou sentindo Jesus aqui. Eu estou sentindo Jesus aqui. Levanta a mão e dá aquele maior glória a Deus que você pode dar. Há
ministério aqui nesse altar. Há um ministério aqui nesta noite. Jesus está curando alguém aqui. Só através desses louvores. Meu Deus, solta essa língua estranha que está presa na tua boca. Jesus quer te batizar agora com o Espírito Santo. Não tem momento para batizar, não. Jesus batiza a hora que Ele quer, do jeito que Ele quer. Jesus quer te batizar agora com o Espírito Santo. Uou! Pega a sua Bíblia nas suas mãos. 1 Samuel, capítulo 16. Mais uma vez, pastor Lucimar, Deus abençoe. Pelo carinho, né? Rapaz, faz muito tempo que a gente vem aqui e eu fico muito feliz. Obrigado. A Lisângela mandou um abraço para a senhora, né? Soube que o meu amigo vai estar ministrando aqui, o pastor Jeremias, vindo de Maringá, né? Meu amigão, né? Eu já peguei ele pelo pescoço. Ele vai estar lá na Lapa daí no último dia. E é um homem de Deus. Cara, é um homem de Deus. Tem umas trevas aí, mas tem homem de Deus. E eu fico tão feliz que quem pisa aqui, Léo, são tudo pessoas que Deus levantou e permanece. Muito feliz. Tanto que quase todos que vêm aqui vão na Lapa, né? Eu sempre pego os de vocês aqui e levo para lá, né? E eu fico feliz. A NET está me devendo, mas tudo bem. Chegamos lá. Ô glória, a Bíblia diz assim: e o Senhor disse a Samuel: por quanto tempo lamentarás por Saul? E verás que eu rejeitei o seu reinado sobre todo Israel. Enche o teu vaso de azeite e vai. Eu te enviarei a Jessé o belemita, pois providenciei um rei para mim dentre os seus filhos. Se assente nesta noite. Aleluia. E varão, senta ali. Você já quer sair? Tem músico que toca e vaza embora. É ou não é? Não é porque tem? Maurinho. Aí quando você olha assim, não ficou ninguém. É, às vezes eu fico um gaiteiro num canto perdido lá. Bem, bem. É que ele dormiu e não viu os outros caras saindo. Mas eu fico feliz. Obrigado, gente. Vocês são. Tem até um ukulele ou um cavaquinho? Bora lá, joga esse cavaquinho no meio do hino que eu vou cantar daqui a pouco. Ei, a Bíblia diz que Deus rejeitou a Saul e todo o seu reinado. O Senhor levantou Saul. O cara sai buscar uma mula e volta sendo rei. O povo pediu um rei, Deus levantou Saul como rei de Israel. Mas Saul foi desobediente na sua conduta como rei. Quis se fazer de sacerdote. Começou a ter atitudes e ações sem consultar a Deus. E Deus o reprovou como rei. A Bíblia abre o texto no capítulo 16, dizendo que Deus rejeitou a Saul e todo o seu reinado. Aí o Senhor vem a Samuel e diz: enche o teu vaso de azeite e vai à casa de Jessé, o belemita, porque ungirá um dos filhos de Jessé rei em Israel. A rejeição, ela machuca. A rejeição, ela fere. A rejeição são uma das maiores armas que destroem o coração humano. A rejeição faz marido sair de casa. A rejeição faz esposa sair de casa. A rejeição faz obreiro sair da igreja. A rejeição faz pastores abandonar o ministério. A rejeição faz filhos sair de uma casa linda, abençoada, para entrar nas drogas. Se você, eu vi um documentário esses dias sobre mendigos, e cada um que foi entrevistado: por que tu anda assim nas ruas, nas BRs do Brasil? Muitos vão dizer: eu estou assim há 10 anos, eu estou assim há 15 anos, mas por quê? Porque eu fui rejeitado pela minha esposa. Porque eu fui rejeitado pela minha família. A rejeição são um dos maiores movimentos nos consultórios de psiquiátrico.
terapêutico. Por que você está aqui? Porque o meu pai não conversa comigo. A minha mãe não fala comigo. E como eles não falam comigo, me rejeitam, eu vou para a rua e me encho de drogas. A rejeição mata. Ser rejeitado pelo pai, pela mãe, acho que não tem uma das maiores rejeições do que ser rejeitado pelo pai ou pela mãe. Me diga se tem alguma maior do que essa. Tem. Ser rejeitado por Deus. Ser rejeitado por Deus. Você está impedido de receber algo aqui nesta noite. Ser rejeitado por Deus, você está impedido de receber a cura aqui nesta noite. Ser rejeitado por Deus, você está impedido de receber milagres e vitórias que foi profetizado aqui nesta noite. É o culto profético. Ser rejeitado pelo pai, pela mãe é uma coisa, mas rejeitado por Deus, não tem saída, não tem escape. A janela do céu se fecha ao teu favor, porque o dono da bênção rejeitou você. Aquele que cura, aquele que liberta, aquele que transforma, aquele que abre e fecha a porta, aquele que dá e aquele que tira a vida, rejeitou você. O que resta é colocar a cabeça no fundo da terra e ficar calado, porque não há milagre a não ser a humilhação e pedir perdão. É isso que Deus está dizendo, abrindo o texto do capítulo 16. Eu o rejeitei. Mas quando Deus se agrada de alguém, o disco muda. Quando Deus se agrada de alguém, até seu respirar é diferente. Quando Deus se agrada de alguém, até cama nova, cozinha nova, carro novo ele recebe. Quando Deus se agrada de alguém, até a forma dele levantar a mão é diferente. Parece que quando ele levanta, ele já toca no céu. Quando Deus se agrada de alguém, o céu já não está lá. O céu está aqui, está aqui, está aqui, está aqui, está aqui, está aqui. Quando Deus se agrada de alguém, no dobrar joelho não precisa, como se diz, se foi de Deus. Quando Deus se agrada de alguém, só nele fazer assim, o milagre já chegou. Não precisou nem dobrar joelho no chão. Quando Deus se agrada de alguém, não precisa o louvor da Cassiane, nem da Chile Cavalhais, nem da Lauriette, apenas o corinho de fogo e o hino da harpa, Jesus já começa a batizar com o Espírito Santo. Quando Deus se agrada de alguém, num dia frio como esse, chuva, garoando, aonde igreja tem meia dúzia de crente e mais ou menos um dando glória, aqui na Rocha Eterna, está cheia a casa, é quando Deus se agrada de alguém. Quando Deus se agrada de alguém, a sua oferta vem sobre o altar. E quando a oferta chega no altar, o céu se coloca de pé. Só levanta a mão nesta noite. Bem alto o céu. Quem entendeu que Deus se agradou de você? Quando Deus se agrada de alguém, há milagres dentro da casa. Há uma diferença da rejeição. Ao se agradar, tu vê isso na primeira oferta vindo do altar, no livro de Gênesis, onde Abel e Caim traz as suas ofertas. Deus se agradou de a oferta de Abel, e Deus rejeitou a oferta de Caim. É muito sério o que eu estou pregando aqui. Você pode dar 1 milhão de oferta, um milagre não vai acontecer na tua vida. Você pode se lançar aqui nesta noite no chão, nada vai acontecer na tua vida. É muito sério o que eu estou pregando. Deus literalmente virou as costas para Saul. Mas que Deus irado a esse? Não, ele não é irado. É a desobediência do homem que afasta ele de Deus. Eu queria ouvir essa mensagem todos os dias no meu ouvido. Enquanto se afastamos de Deus, as bênçãos não vêm sobre as nossas vidas. Quando se afastamos de Deus, o céu vai ficando distante de você. Mas quando se entregamos ao Senhor e agradamos a Deus, aleluia, é só você levantar a mão nesta noite, que do altar vai sair resposta para você. Aleluia. Aí vem Deus. É muito rápido que Deus me deu.
O Senhor diz a Samuel: enche o teu vaso de azeite e vem à casa de Jessé. Não é vai, e vem à casa de Jessé o Belemita. Meu irmão, ele pegou um chifre, como você queira, um odre, um chifre de carneiro, e encheu de óleo. E esse óleo vai para onde? Vai em direção à casa de Jessé o Belemita. Esse óleo vai em direção à casa de Jessé. O Senhor está dizendo: enche o teu vaso de azeite e vem à casa de Jessé, e vem comigo à casa de Jessé. Quando eu olho esse texto, já preguei mais de 100, 200 vezes essa mensagem. Quando eu olho esse texto e eu vi o testemunho do irmão aqui nesta noite, eu disse: algo nesta noite vai em direção à minha casa. Algo nesta noite está indo em direção à minha casa. Eu nem estou lá, mas algo está indo em direção à minha casa. O que está indo em direção à casa de Jessé é o azeite. E azeite na Bíblia fala de cura, o azeite na Bíblia fala de poder, o azeite na Bíblia fala de unção, o azeite na Bíblia fala de graça, o azeite na Bíblia fala de restauração, o azeite na Bíblia fala que o novo chegou, o novo chegou, o novo chegou. O azeite na Bíblia fala de um novo tempo, o azeite na Bíblia fala de transformação. Eu levanto a mão e convido essa igreja, levanta a mão. Tudo isso está indo em direção à tua casa. Está preparado para receber? Está preparado? Está indo unção na direção ao teu casamento, é o que recebendo. Está indo cura em direção à tua casa. Está indo glória em direção à tua casa. Está indo poder em direção à tua casa. Glória a Deus, aleluia. Que mistério é esse, Jesus? E quem liberou? Foi Deus. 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 Foi Deus que mandou. Quando ele diz: vem, remaior varão, vem. A expressão correta era: vai. Enche o teu vaso de azeite e vai à casa de Jessé o Belemita. Aí o Senhor vem e diz: enche o teu vaso de azeite e vem. Por que o Senhor diz vem? Por que, igreja? Por que, igreja? Porque o Senhor vai com ele. Eu vou melhorar para você. O Senhor está dizendo a Samuel: enche teu vaso de azeite e vem. Porque o Senhor vai lá, vem. O Senhor tinha que falar: vai à casa de Jessé. Não, o Senhor diz: e vem à casa de Jessé. Por quê? Porque o Senhor vai com ele. O Senhor vai com ele. Aí chegamos aqui nessa noite, saindo da nossa casa, e dizemos: Deus, o Senhor está conosco. Chegamos na nossa empresa, chegamos na nossa casa, no meio da nossa família, nas nossas adversidades, nas nossas lutas, e perguntamos: o Senhor está conosco? Será que o Senhor está conosco nesse ministério? Será que o Senhor está conosco nessa chamada? Será que o Senhor está conosco nessa luta que estamos passando? Será que o Senhor está conosco nessas adversidades que estão passando nesses últimos dias? Será que o Senhor está conosco nesse negócio que eu vou decidir essa semana? Será que o Senhor está conosco nessa loja que eu vou abrir? Será que o Senhor está conosco nesse ministério que eu vou abrir? Será que o Senhor está conosco nesse ministério de louvor que eu começo hoje? Será que o Senhor está conosco, Manete, aqui nesta noite? Será que o Senhor está nesse altar, pastor Lucimar, aqui nesta noite? Será que o Senhor está contigo, filho, nessa decisão que você tem que tomar esse mês? Será que o Senhor está comigo? São essas indagações que fazemos todos os dias. E o Senhor está dizendo ao profeta Samuel: vem, enche teu vaso e vem, enche teu vaso e vem. Mas, Senhor, eu estou sozinho. Não, eu vou contigo. Aonde tu colocar teu pé, eu estou contigo. Aonde tu fores, eu estarei contigo. Aonde você colocar tua mão, eu estarei contigo. Aonde te levantar tua mão para profetizar, eu serei contigo. Aonde tu abrir a boca para cantar, eu serei contigo. Aonde tu entrares no hospital, na fábrica, na loja, na tua casa, na faculdade, no colégio, eu, Senhor, diz essa noite: eu estou contigo nesse negócio, eu estou contigo. Pode assinar, é de Deus. Managanagasharabakandarai.
fiz uma viagem ao estado da Bahia. E o empresário que nos levou para lá disse: não tem avião, mas eu vou te dar um carro. E quando eu fui na loja dele buscar o carro, tinha um prêmio podre. Acho que foi o Satanás que deixou aquele carro lá para ele. Quantos quilômetros daqui até a Bahia? 1.000 quilômetros. Marcou eu, Elisângela, aquele prêmio, será que era prêmio? E na metade do caminho em São Paulo, aquele carro começou a explodir, fumaciar. E eu disse: Deus, o Senhor está comigo nesse negócio. Porque nós achamos que quando Deus está conosco, achamos que tudo é mil maravilhas. Não é um Vectra, não é um, digo o último agora, lançamento, sei lá, Tesla, é isso? Não, é um Monza mesmo. Quando o Senhor fala que está conosco, nós achamos que vamos andar de a jato. Andamos a pé. Ele está dizendo que está contigo em sinais, prodígios e maravilhas. Sinal, você orou isso aqui nessa noite, sinais, prodígios e maravilhas. Mas mãe, cadê meu carro novo? Carro novo é resultado de glória a Deus aqui nesta noite. Carro novo e casa nova, se você levanta a mão, recebe. Se levanta a mão para dar glória, boca fechada, não recebe nada. Que a vitória levanta a mão e dê glória. Que a vitória levanta, faz aquele barulho que Satanás não gosta. Faz igreja, faz. Aplauda o Senhor, aplauda glorificando. Bênção financeira, casa própria, carro novo, é resultado de adoração e de glorificação. Ministérios, é sinais. Estou contigo, ó meu filho, nunca te deixo sozinho. Sou um Deus que dos filhos sempre velo muito bem, e de ti não esqueço também. Levante a mão assim, se pisares, eu contigo. Não, vou cantar de novo. Se entrares, levanta a mão. Se entrar, se pisares aonde tu fores, Ele está contigo. É contigo, pisarei. Levanta a mãozinha, adora a Deus aqui por meio minuto aqui nesta noite. Ele está aí do teu lado. Ele está do teu lado para te guardar. Ele está dizendo: eu estou indo na tua frente, ampliando e abrindo caminhos para você passar. Eu vou contigo, Samuel. Deixa eu por aqui. E quando Samuel chega no arraial de Belém, os maiorais que estão ali no versículo 3, 4, 5, os recebe. Samuel está chegando com aquele vaso cheio de azeite debaixo do braço. Nem ele sabe quem ele vai ungir. Nem um texto no começo de 1 Samuel vai falar ou identificar quem ele vai ungir. Samuel chega com aquela cambuquinha debaixo do braço, aquele chifre de carneiro cheio de azeite. E se encheu, vai ter que ungir alguém. Se encheu, vai ter que derramar esse azeite na cabeça de alguém aqui.
Não, eu estou pregando para uma igreja mais abençoada dessa da Curitiba. Se o profeta e o sacerdote encheu o chifre de azeite, esse azeite vai ter que ser derramado na cabeça de alguém. Deus, essa noite vai ungir alguém aqui neste lugar. Levanta a mão, tomara que seja eu. O azeite já chegou, o azeite já chegou, o azeite já chegou, e ordenado pelo céu ao teu favor. Quando ele chega no versículo 5, os maiorais, os anciões, os cabeções daquele lugar pergunta a Samuel: é de paz a tua vinda lá em Belém? Ele disse: é. Aí Samuel diz a eles: ei, vem comigo, se santifique, e vem comigo, seus abençoados, e vamos para o sacrifício, se consagrem, e vamos santificar ao Senhor, vamos para o sacrifício, vamos para o altar. Quem ele está chamando? Os maiorais daquele lugar. Em caso tu vai ler versículo 5, quem ele está chamando? As autoridades daquele lugar. Quem ele está chamando? Aqueles que comandam aquele lugar. Nada acontece sem a autorização deles. Você não levanta uma palha, você não constrói uma casa sem autorizações deles. Quem está indo para o sacrifício? O texto no capítulo 16, versículo 5, está declarando: Samuel está convidando eles: vem comigo para o sacrifício. E eles vão. Eles conhecem a Davi? Não. Eles sabem que é Davi? Não sei. Se nem o pai dele cita o nome dele. Deus, como se assentou no poço, juntamente a mulher samaritana, no Evangelho de João, capítulo 4. E Jesus se assentou, se não foi à cidade com os discípulos, Manete. Por quê? Porque estava cansado. Deus está cansado. Ele cansa? Depende. Ele cansa de gente ignorante, de gente que não acredita mais que ele cura de câncer, que ele vai te abrir a porta aqui nesta noite. Há uma autoridade nas tuas mãos aqui nesta noite, para levantar a mão e declarar um milagre ao teu favor. Mas eu vou liberar o que Deus me deu há 3 dias para liberar sobre essa igreja. E se você não der um glória, eu vou descer aí e vou te dar um abraço bem apertado, até você dar risada e dar glória. Deus está cansado de ver aqueles que o adoram em espírito e em verdade, viver uma vida que o coloca de cabeça baixa ao entrar num culto pentecostal como esse aqui, e de dizer que as promessas nunca mais irão se cumprir na vossa vida. Deus falou comigo há 3 dias atrás de madrugada, e eu vi esse culto. Eu já cheguei em culto aqui com menos pessoas. Você lembra de que estava chovendo? Eu só venho aqui quando chove. Você já reparou que só vem quando chove aqui? Eu falei: ô porteiro, que mistério é esse, meu irmão? Mas eu vi esse culto há 3 dias atrás. E eu vi pessoas entrando aqui desse culto. Eu contemplei esse culto há dias atrás, como eu vi o culto de hoje à tarde. Vidas chegando aqui não conseguem dar glória. Podemos olhar a igreja pulando, dando glória através dos louvores, mas olhe pelos olhos espirituais hoje aqui. Tem coração ferido aqui dentro dessa igreja. Tem lágrimas aqui, e não é lágrima da presença de Deus, é lágrima de tristeza, lágrima de amargura, lágrimas que grita por dentro dizendo: Deus, aonde está a promessa?
Deus está cansado de ver o teu semblante dessa forma, e hoje Ele te diz: hoje é dia de mudança no teu ser, no teu semblante, na tua vida sentimental, amorosa, espiritual. Me levante a mão, e financeira aqui nessa noite, porque eu vim para profetizar um milagre sobre a tua vida. Levanta a mão, só quem crê, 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 só quem crê. Ah, o Senhor vai pegar todos aqueles que não acreditam no que Jesus está fazendo. Jesus vai pegar todo aquele que não acredita no milagre sobre a tua vida e vai dizer: vem comigo, que você vai ver algo novo hoje. Você vai ver algo novo hoje na voz eterna. Vem comigo, que você vai ver eu transformar a vida de alguém hoje aqui. Vem comigo, seus fofoqueiros. Vem comigo, seus linguarudos. Vem comigo, vocês ficam na rodinha falando todo dia da vida da Maria. Vem comigo, vocês vão ver eu transformar a vida dela. Deus faz isso, pastor? Será que Deus faz? Deus faz, será? Me ajuda aí, Deus faz? Ah, Ele faz. Deus faz. Mãe, tu tá pregando heresia, da onde? Eu só prego Bíblia. Faz 23 anos que eu prego a palavra. Nunca fui chamado a atenção. Porque eu só prego Bíblia. Deus faz, faz. Tem um gueludo como vocês aqui nesta noite, que incomoda muita gente. Será que incomoda? Incomoda? Cadê o povo que incomoda muita gente? Dó maior, dó. Aleluia. Tem, cadê, cadê o povo que incomoda? Onde está aquele povo? Cadê, cadê, cadê? Onde está? Voz de lamento, aquele povo ultimamente não estou incomodando mais é ninguém. O teu vizinho não escuta mais glória a Deus, mas escuta um pancadão lá. Mas eu conheço um crente que dá glória. Está aqui? Você está aqui, você está aqui, você está aqui. Levanta a mão e dá aquele maior glória a Deus que você pode dar. Tenho assim, dando glória. Jesus, filho de Davi, tenha misericórdia de mim lá em Jericó. Jesus, filho de Davi, tenha misericórdia de mim. Deus chama ou não chama pessoas que falam mal na tua vida para ver Deus se exaltando? Chama ou não chama? Chama. Ei, vocês aí, seus miseráveis, vocês que mandaram ele ficar quieto, cala a boca, vem aqui, vão lá e diz para ele que o mestre está lhe chamando. Há uma honraria aqui nesta noite, há uma honraria aqui nesta noite, há uma honraria aqui nesta noite. Deus vai chamar aqueles que estão criticando a tua vida para ver o que Deus está fazendo este ano na tua vida. Irmão, aí é um ano de crise, é um ano de gasolina cara. Dá vontade de vir a pé aqui na Rocha Eterna pregar tão caro que está. É um ano de batalha, é um ano de guerra, e tudo está se cumprindo a palavra do Senhor. Jesus está vindo, Jesus está vindo, Jesus está vindo. É um ano de dificuldade. Será que o Senhor pode fazer? Ele pode, como está fazendo aqui nesta noite. Ele pode, como está fazendo hoje nesta noite, e vai te mostrar que Ele é Deus. Vem comigo. Sacrifício fala de altar. Esses caras estão indo para o altar, e ninguém vai voltar do altar sem resposta. Essa galera toda está indo para o altar. É só tu ler a Bíblia. Todos estão indo junto. Todos eles, a Bíblia diz, o versículo 5, versículo 6, versículo 7, todos eles estão indo para o altar sacrificar. E o altar está aqui, e o altar tem respostas. E ninguém vai voltar do altar sem respostas aqui nesta noite. Quando Ana se levanta em direção ao Senhor, 1 Samuel 1, 9 e 10, ela vai em direção ao altar, Ana, para orar. Ana é estéril. E quando Ana retorna do altar, ela retorna com a bênção nas mãos. O altar tem respostas. Ele é bagaço. E quando eles sacrificam, vem Eliabe. Ele apresenta os seus filhos. Ele vê Eliabe, o cara é bonito, você conhece essa história. Samuel vê Eliabe, o cara é bonito, é formoso. Eu vou ungir esse aí. Esse está preparado. Mas o Senhor brada do céu: Samuel, Samuel, não atente para a aparência, pois eu conheço o coração do homem.
E é o que acontece conosco. Não é o meu sapato, a cor do meu sapato, que vai fazer eu pregar bem. Não é o meu blazer, o meu terno, que vai fazer eu pregar bem. Não é minha técnica vocal. É o que está dentro. É o que está aqui dentro. É o que está aqui dentro que vai mudar a história da tua vida. É o que está aqui dentro que faz que quando tu entra na casa de alguém, alguém diz assim: quando você chegou aqui, algo mudou aqui dentro de casa. O problema é que julgamos pela aparência. Esse aí não vai dar nada pela aparência, mas Deus conhece o interior do homem. Essa aí não deu glória até agora, mas só Deus sabe como você está por dentro aqui dentro desse culto. Ele te conhece. O salmista, o Salmo 33 vai dizer que Ele conhece todos nessa terra, e os seus olhos estão em todo lugar. Podemos chegar moídos, machucados aqui nesta noite, só o pó da viola, mas há um Deus no céu que está de olho nessa igreja. Levanta a tua mão direita, e a Bíblia nos ensina que os olhos do Senhor estão em todo lugar. O céu está aberto nessa igreja, e há olhos como chama de fogo em direção a esse altar. Eu não tenho dúvida do que eu estou pregando. Há olhos como chama de fogo em direção à nave dessa igreja. Há algo muito forte espiritual aqui dentro dessa casa. Eu posso você jogar as duas mãos para o céu, porque o céu se moveu ao teu favor aqui nesta noite. Ele moveu reis, Ele moveu sacerdotes, Ele pegou os fofoqueiros da cidade, Ele moveu altares, Ele tirou autoridade da cadeira para mudar a história de alguém hoje aqui. Cara, que Deus é esse? Que Deus é esse, irmãos? Aí tu vem para um culto como esse, achando que o pregador vai fazer algo para você. Tu sai da tua casa dizendo: eu queria que tanto Deus falasse comigo hoje uma palavrinha só. Deus moveu reis, Deus tirou reis do seu trono para mudar a história de um menino fedendo ovelhas. Deus mudou a história de tronos por causa da adoração de três moços dentro da fornalha. Eu vou liberar algo aqui com a autoridade do céu. Só a adoração dessa igreja, Deus, pode mudar a história desse país. Só a adoração, não, só a tua adoração, Deus, pode mudar a história do país. Não, levanta a mão que acredita. Só a teu glória pode mudar a história de uma nação. Há poder quando você louva, há poder quando você adora. Há uma autoridade nas suas mãos. Reboche Rabacai. Enquanto você está com a mão levantada aqui, o céu está se movendo ao teu favor. Enquanto você está com a mão levantada, o céu está se movendo ao teu favor. Enquanto você está com a mão levantada, o céu está se movendo ao teu favor. Como que eu consigo adorando? Como que eu consigo glorificando? Enquanto você adora, o céu está se movendo ao teu favor. Deixa eu apurar para terminar, ter 7 minutos. Ei, acabou os filhos? Não, falta o menor. Nem o nome do cara ele dá, mas não importa o nome, importa o milagre que Deus vai fazer na tua vida. Você crê? Você crê, minha irmã? Não importa o teu nome, o que importa é o milagre que Deus vai fazer na tua vida. Quer uma prova bíblica? Jesus chega em Jericó, e o nome do cidadão é Bartimeu. Não é nome, deram para ele. Bar significa filho, filho de Timeu, Timeu pai dele. Bar significa filho, é um título que deram para ele. Nem nome esse cara tinha, mas ninguém conheceu o nome dele, mas tiveram que conhecer no anéis da história o milagre.
Quem não conhece o milagre do cego Bartimeu? Só maior. Quem não conhece a história e o milagre em Jericó? Ninguém conhece o teu nome, não vou saber o teu nome, mas esse país vai ter que ficar sabendo pelo Face, pelo Instagram, o milagre que Deus está fazendo aqui na Rocha Eterna. Sabe, alguém não te conhece, pastora Lucimar? Alguém não te conhece, missionária Nete, embora tu é conhecida. Mas vão ficar sabendo o milagre que Deus vai fazer na tua vida. Essa igreja está fazendo história. Manacalassé. Eu disse, a senhora não estava aqui, não sei se me ouviu. Essa igreja está conhecida fora do país. Essa igreja vai fazer história nesse Paraná. A senhora crê? Essa igreja vai fazer história nesse estado do Paraná. Ninguém te conhece, mas vai ter que conhecer os milagres que Deus está fazendo aqui, está fazendo aqui. Quem é esse Deus que faz isso? Levanta a mão. Quem é esse Deus? Quem é esse Deus? Você crê que Ele está aqui? Você crê? Então levanta as duas mãos só como fosse pegá-lo, porque é isso que Ele vai fazer hoje na tua vida. Milagre que Deus está realizando hoje aqui, é um milagre que só Ele pode fazer e é sobrenatural. Alguém vai perguntar: que Deus é esse na tua vida? Eu declaro cantando, aleluia. Existe um Deus do céu que a letra no papel não pode descrever. Ele está aqui. Não dá pra imaginar, não dá pra comparar o seu grande poder. Ele unge quem Ele quer, Ele levanta quem Ele quer aqui nessa noite. Ele faz o que Ele quer, soberano e forte até o infim. Eu estou sentindo Ele aqui, eu estou sentindo Ele aqui no altar. Ganha a luta sem lutar, vence a luta e faz cansar. Então levante a mão, só quem crê que o Senhor está fazendo. Meu Deus, Jeová, Deus de vida e de vitória, Ele está aqui. Ele está aqui. Vai honrar tua casa hoje aqui. Vai mudar, quantos creem que Ele já mudou? Já mudou, fica de pé que já acabou. Fica de pé, é noite de mudar. Quando Deus quer fazer, ninguém pode parar. Quando manda mensagem, faz pro... faz a nuvem descer, faz a água subir. E se enxerga, meu Deus, meu Deus. Ele sempre resolve sem ter... Aquele barulho, isso continua. Jesus está na casa. O azeite chegou. O azeite chegou. O sacrifício já foi feito. A honraria chegou. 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 Olha aqui para mim terminar. Coloca lá, filho, para mim. O versículo 17, 11. Coloca para mim, por gentileza. Eu quero ler para terminar. Versículo 11, olha lá,
E ouvir então Saul, não, versículo 11, 17 e 11. Olha que coisa linda. E Samuel disse a Jessé: estão aqui todos os seus filhos? E ele disse: resta ainda o mais jovem. E eis que ele cuida das ovelhas. E Samuel disse a Jessé, e eu finalizo aqui: mandai trazê-lo, traga ele aqui, pois não nos assentaremos até que ele venha. Até que ele, aonde eles estão? Ao redor da mesa. Por que que toda a igreja fica de pé quando a noiva entra para o altar? Por quê? A igreja pode estar sentada, o noivo, coitado, ninguém fica de pé. Mas quando a noiva chega na porta, o que a igreja faz? O que a igreja faz? Eu não ouvi. O que a igreja faz? Fica de pé. Para quê? Pô, essa guria esperou a vida inteira para casar, minha irmã. Ela se preparou. É a igreja. A noiva representa a igreja. Ela sofreu, ela chorou. Ela comprou o melhor vestido. É um dia de honraria. E a igreja, meu irmão, pode ser católico, pode ser crente, seja o que for, eles ficam de pé. Se o Bolsonaro, o presidente Bolsonaro, seja qualquer autoridade, chegar aqui, é um respeito isso, né, pastor? Nós ficamos de... Olha aí o Satanás. Esse cara não é presidente. E nem noiva ele é. E por que tem que ficar de pé? E os caras não ficaram de pé. Eles não estavam sentados e se levantaram. Eles tiveram que ficar de pé. Você está entendendo? Não adianta nem olhar para a cadeirinha, meu irmão. Não adianta nem olhar para a almofadinha. Você vai ficar de pé. Até aquele que Deus escolheu chegar. Manacalacê. Eu vou liberar algo aqui que vai te assustar. Até o inferno vai ter que ficar de pé para ver o teu milagre. Olha, eu tô gostando, me assustou. Ué, você acha que ele não conhece você? Olha aqueles caras que ficaram sem roupa lá, os filhos de Cefa. Foram expulsar o demônio deu uma surra neles. Estamos expulsando em nome de quem? De Paulo? Eu conheço Paulo. E quem é vocês? Até o inferno conhecia Paulo. Até o inferno vai ter que ficar de pé, porque o Senhor está te chamando. E você... Não. Ninguém se assentou. Quem que está ali? O pai. Quem está ali? Os irmãos. Quem está ali? Aquela cambada de fofoqueiro de Belém. Vai ficar tudo de pé e ninguém se assenta enquanto aquele que Deus mandou chamar não chegar. Por quê? Porque é honraria hoje aqui. Eu levanto a mão de profeta aqui nesta noite e profetizo que o teu milagre já foi enviado do céu ao teu favor. Eu profetizo aqui nesta noite, e se prepare para contar testemunho nesse altar a partir desse culto. Eu estou profetizando com os olhos abertos que Deus está me mandando. Alguém vai dizer: Eliel, eu quero falar algo que Deus fez. O que que Deus fez? Eu ainda estava de pé quando chegaram a mim e disseram: o Senhor está te chamando, o Senhor está te chamando, o Senhor está te chamando. E aqueles que te criticaram, acreditaram que não ia nunca acontecer na tua vida, vou contemplar você chegando. E o milagre vai estar te esperando. Na loja, filho? Na empresa? Não, na tua casa. Na tua casa. O carinha nem saiu da casa. Ele recebeu o milagre aonde? Na casa. Na casa.
vai ter um milagre dentro da tua casa. O óleo já foi mandado para a tua casa, já chegou na tua casa, já chegou na tua casa, já chegou na tua casa. E tem uma galera dos seus vizinhos, tudo em pé, esperando você chegar hoje desse culto. Já vão te esperando você chegar desse culto. Vai ter milagre dentro da tua casa. Eu quero orar por você. Pastora, pode orar? Estou chamando o senhor para frente ou não pode? É muita gente, né? Eu passei do horário, sou ético no horário, mas eu quero orar por você. É maior, por gentileza. Meu irmão, até minhas cordas vocais ficaram boas aqui dentro dessa igreja. Eu estou 6 dias sem poder cantar. É Deus aqui neste lugar. Você vai receber de pé. Só quem crê no que eu preguei sai do teu lugar. Só que tem causas impossíveis sair do teu lugar. Hoje o Senhor tira da gaveta aquele projeto, filha. Hoje o Senhor tira daquele, aquela gaveta que está enferrujada, que não arranca nunca e tem papel ali envelhecido. Hoje o Senhor abre essa gaveta. Eu disse que o milagre vai chegar dentro da é o Espírito Santo que te abraça. Abraça como o pai abraça um filho. É o Espírito Santo que te abraça. Tu disse, Eliel, que não adianta às vezes dar 1 milhão. Às vezes a pessoa precisa só de um abraço. Deus é Deus de surpresas. E às vezes o que você espera vem em silêncio para você. Às vezes não há terremoto e nem tempestade fazendo um alarde para o milagre chegar. Às vezes ele vem em silêncio. E quando você menos espera, o milagre já bateu à tua porta. Pode chorar, filha. Eu vou deixar esses 2 minutos para você falar com o pai aqui neste lugar. Alguém nessa noite quer entregar a sua vida para Jesus aqui nessa igreja? Alguém nessa noite que está nos visitando, que sabe não é evangélico, eu vi o que eu preguei, esse é o nosso Deus, ele muda a história. Meu irmão, eu quero aceitar esse Jesus, eu quero voltar de novo para os caminhos do Senhor. Alguém levanta a mão assim. Tem alguém que entregar sua vida para Jesus? Faça assim com suas mãos. Alguém aqui nesta noite? Alguém aqui nesta noite? Só faça assim com suas mãos. Ou quer voltar hoje para Jesus? Alguém aqui nesta noite? Que quer voltar para Jesus? Quer voltar para Jesus, filha? Você tem certeza disso mesmo? Então bora aqui para frente e dá uma salva de palmas para Jesus. O último culto que nós tivemos aqui foi lindo demais o que Deus fez. Uma família inteira aceitou Jesus. Tem mais alguém nos da segunda alma que quer voltar hoje para Jesus? Levanta a mão assim. Ou quer entregar sua vida para Cristo? Alguém nesta noite? Que coisa linda, filha, está voltando hoje para Jesus ou está aceitando a Jesus? Está voltando? Eu posso fazer aquela oração de novo com você? Posso fazer? Posso fazer, igreja? Eu, se pudesse, eu faria todo dia essa oração. Diga, Senhor Jesus, por que eu vou fazer isso aqui? Que tem muita gente que vem para frente do altar, levanta a mão e diz que aceitou a Jesus, mas nunca teve um encontro com Deus. A cara que tem um encontro com Deus, meu irmão, pode vir o luto que for, ele não sai da presença de Deus. Vem aqui, missionária Nete, por gentileza. Está toda chique. Abraça essa moça. Filha, que coisa linda que tu fez hoje. Tira essa massa e dá aquele sorriso para a pastora Lucimar. Você vê que é Deus. Diga assim: pai, como filho pródigo, eu retorno hoje à tua casa. Cara, olha que Deus me deu. Olha aqui para mim, filha. Não é o Senhor que vem ao meu encontro. Fale, é eu que vou ao encontro do Pai para te pedir perdão. Diga: Pai, eu peguei contra o Senhor, eu errei, mas estou diante de Ti para te pedir perdão. Olha aqui para mim, filha, faça com as suas mãos. Há um anel novo nas tuas mãos. Olha para os teus pés. Deus está colocando um sapato novo nos teus pés. O Senhor está colocando uma vestimenta nova em você. Filha, as promessas estão de pé na tua vida. E parece que eu preguei só para você aqui nesta noite. Ai, eu amo esse meu Deus.
Levanta a mão aí, igreja. Feche teus olhos. Espírito Santo, vem. Espírito Santo, mais uma vez. Vem, Espírito Santo, toca nessa casa. Toca nessa moça agora, Espírito Santo. Toca, Espírito Santo, faz ela sentir o que eu estou sentindo aqui neste altar, Espírito Santo. Foi renovada, levanta a mão para dar glória. Está renovando aqui, aproveita para adorar. Aproveita, aproveita para adorar. Vem, Espírito Santo, toca nessa casa agora. Toca, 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 Espírito Santo. Onde tiver um glória, onde tiver um aleluia, vai enchendo essa casa de promessas sendo cumpridas, Senhor, de honraria. Nesta noite, em nome de Jesus, aleluia. Se você já pensou em desistir, tenhas fé e não pare de sorrir. Você vai ver que o inimigo não vai entender, pois o crente até mesmo chorando, ele canta. Então levanta a mão para cantar mesmo em lágrimas. Se chorar, chora nos pés do Senhor, em Jesus, com o seu consolador. Eu sofri uma noite até fora, mas a alegria já chegou, já chegou. Sabe que é a vitória. Então levante a mão assim para receber. Então cante assim: vou seguir os passos de Jesus. Receba em nome de Jesus o teu milagre. Receba o teu milagre em nome de Jesus. Receba a cura aqui nessa noite em nome de Jesus. Receba em nome de Jesus uma noite de honraria para a tua vida. Honraria, honraria. Eu profetizo honraria dentro da tua casa. Para terminar, vou seguir. Levanta a mão ao céu assim. Diga a Deus. Diga a Deus. Eu tomo posse do meu milagre. Do meu milagre. Em o nome de Jesus. Levanta a mão e dá uma salva de palmas assim. Aplauda, aplauda. Volta para o teu lugar. Volta cantando. Volta cantando. Quando o crente está firme nos pés do Senhor, ele passa pela prova cantando louvor. O inimigo se levanta, mas tem que cair. O crente não deixa cair, e a seu lado ele não cede não. Sempre está protegido por um batalhão. Deus já deu, já deu. Só levanta a mão para agradecer. Só para agradecer, só para agradecer. Vou seguir o seu assento por mais um instante, queridos. Deus continue abençoando a vida do pastor Ailton Veiga, sua casa, sua família. E antes de nós fazermos uma oferta para abençoar o ministério, irmão Maurício e irmã Rose, levante a mão. Deus está visitando Londres hoje. É Banchol, Ebe de Calassúria. E diz o Senhor que vai ter chá de bebê lá em Londres. A Bandura Assúria, hoje Deus visita o ventre da Nora. Repreende todas as enfermidades e vai vir neto importado, diz o Senhor dos Exércitos. Levante a mão para aplaudir. Oh, glória! Deus é bom. Querido, nós vamos recolher uma boa oferta para estar abençoando o ministério do pastor Ailton Veiga. Ele não cobra, não estipula nenhum valor, mas nós como igreja sempre abençoamos. Então pega uma boa oferta, né, irmãos? Combustível está caro, ele mora longe, daqui ele já vai, só passa em casa, irmão, come um misterinho, vai trabalhar ou está de férias? Vai direto trabalhar, irmãos, olha aí. Então vamos abençoar, irmãos. Lance uma boa semente,
Amanhã depois vai ser você o pregador que vai estar aqui e alguém vai estar investindo forte no seu ministério também. Por tudo o que tens feito, por tudo que vais fazer, por tuas promessas e tudo que és, eu quero te agradecer por todo o meu ser. Te agradeço, meu Senhor. Te agradeço, meu Senhor. Te agradeço, salvar por ter morrido em meu lugar. Jesus, te agradeço. Te agradeço. Deus abençoe. Queridos, temos a cantina ali hoje. Temos coxinha de frango, R$7. R$2 o refri. Você passa ali e abençoa a cantina. Tá bom? Não vai para casa com a barriga vazia, porque é perigoso dirigir com o estômago vazio. Então passa ali, abençoa. Não gosta de coxinha? Deixa uma paga lá que alguém gosta e já passa lá e recebe a benção. Tá bom? E aí a Débora vai estar ali também, irmãos, na saída também. Tem uns misterinhos ali, um pãozinho de mel ali abençoado, passa ali na banquinha da misericórdia, abençoa ali também, tá bom? Os valores são sempre revertidos para estar pagando estúdio e tá para o benefício da obra do Senhor. Amanhã, quinta-feira, à tarde, 14 horas, pastora Lucimar com um trabalho aqui extraordinário, só com as mulheres, e Deus tem feito coisas extraordinárias. Então conhece alguma mulher que está precisando de oração, traga para estar recebendo a bênção de Deus também na quinta-feira à tarde. Tem o trabalho dos homens amanhã à noite ou não? Alguém está sabendo? Não? Então, sexta-feira, culto de libertação, 19h30, e domingo, às 17h, 19h30, o culto da família. Estejamos em pé, amém? Queridos, quarta-feira que vem vai estar conosco pastor Jeremias, da cidade de Maringá. Deus usa ele de uma forma extraordinária nos mistérios de Deus. É um homem de Deus. Pastor Ailton Veiga já comentou. Ele vai estar à tarde também, na tarde de milagres, e à noite na quarta profética. Então convide mais alguém e venha para receber a bênção, o milagre de Deus. Hoje é dia de filhos, de Deus dá filhos. Há uma família que está aqui que alguém da sua família não pode gerar. Já pode começar a comprar as coisas, porque o bebê vai vir para a glória de Deus. E traz na quarta-feira para nós apresentar. Evangelista Glauco, orando e impetrando a bênção apostólica nesta noite. Glória a Deus. Oremos ao Senhor. Querido Deus e amado Pai, nós te louvamos por este culto, Pai. Te agradecemos porque coisas maravilhosas e grandes o Senhor operou em nosso meio. Agora eu te peço, conduza a cada um, Senhor, em segurança para a tua casa. Nos dê sonhos e revelações vindas da tua parte, Senhor. E nos desperta pela madrugada para falarmos com o Senhor. Pai, eu abençoo o teu povo, em nome de Jesus. Amém. Estenda as suas mãos, que o grande amor de Deus, a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo,